E as férias chegaram. E a folga também. Vamos brincar. Jogo da memória. E o Berg está, enfim, no computador. Thank you.
dia, paz do Senhor. Se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo e muito bem-vinda. Se já é de casa, vamos a mais um vlog. Hoje é dia 22, quinta-feira, estamos bem pertinho do Natal. Eu comecei esse vlog com algumas imagens de ontem, de manhã, com os meninos que estão de férias, e à noite no ensaio da igreja. Eu vou continuar agora pela manhã com esse versículo em 1 Crônicas 17. Eu estava lendo aqui e deu vontade de gravar. Deus fala com Davi sobre as promessas feitas a ele. Natã era um profeta do Senhor. Davi, ele sente o desejo de construir um templo para guardar a arca do Senhor, que era a presença do Senhor naquele tempo. Então, ele vai e pergunta a Natã o que ele deve fazer. E Deus fala para ele que não é ele que vai construir aquela arca, que é o seu filho. Ele vai escolher um filho dele. Deus iria escolher um filho de Davi para construir a arca. Mas eu achei muito linda essa parte que ele fala sobre a aliança. Deus faz uma aliança até os filhos de Davi. E ele diz assim: Eu serei o seu pai e ele será meu filho. Nunca retirarei dele o meu amor, como retirei de Saul. Eu o farei líder do meu povo e do meu reino para sempre. Seu reinado será estabelecido para sempre. E Natã transmitiu a Davi tudo que o Senhor lhe tinha falado e revelado. Então Davi começa uma oração. É lindo demais esse versículo. Vou destacar essa parte aqui embaixo, onde Davi fala assim: Não há ninguém como tu, ó Senhor, nem há outro Deus além de ti, conforme tudo que sabemos, e quem é como Israel, o teu servo, a única nação da terra que tu, ó Deus, resgataste para ser famoso, realizando grandes e impressionantes maravilhas ao expulsar nações de diante do povo que libertaste do Egito, tu fizeste de Israel teu povo especial para sempre, e tu, ó Deus, te tornastes o seu Deus. Agora, Senhor, que a promessa que fizeste a respeito do teu servo e de sua descendência se confirme para sempre. Faze conforme prometeste, para que tudo se confirme, para que o teu nome seja engrandecido para sempre e os homens digam: O Senhor dos Exércitos, o Deus de Israel, é o Deus para Israel. E a descendência do teu servo Davi se manterá firme diante de ti. Glória a Deus. A aliança que o Senhor fez a Davi, ela se prolonga até a mim e a você. Nós somos filhos de Deus, ele é o nosso Pai. E nunca ele vai nos desamparar, nunca ele vai nos deixar. Aqui diz também algumas observações: se vocês permanecerem em mim e as minhas palavras permanecerem em vocês, pedirão o que quiserem e lhes será concedido. Como isso pode ser possível, a não ser que haja realmente uma fusão dos seus desejos com os desejos de Deus à medida que amadurecemos nele? Quando nós obedecemos à palavra de Deus, quando nós seguimos a sua vontade na nossa vida, tudo que pedires e quiseres lhe será concedido. Vamos começar esse dia. Eu já me sinto abençoada por ler essa palavra maravilhosa. Que o Senhor possa abençoar o nosso dia e que tudo que aconteça seja para a glória de Deus. Vamos lá começar. Tem umas louças para lavar, tem roupa para lavar. Vamos lá começar esse dia. Correr, porque parada a gente não faz nada, né? Louças lavadas, pia limpa. Eu estou com um probleminha. Essas roupas não param de criar. Eu lavo, aí cria de novo. Lavo, cria de novo. Acho que dá cria, gente, só pode. Eu já lavei esse balde aqui, quase todo. Mas já tá cheio de novo. Porque juntou muito. Eu não fui lá na mãe lavar mais na máquina, mas eu vou lavar mais um tanto hoje. É o jeito, vai ter que fazer assim por enquanto. E o almoço de hoje é arroz de ontem que estava guardado para não estragar, né? Tá bonzinho. E eu cozinhei a salsicha, misturei aqui nele e vamos almoçar. Roupas lavadas. Hoje foi dia de lavar as minhas roupas e olha o molhadeiro que fica aqui.
Porque como eu lavo na mão, né? Você já sabe. Aí não tem como secar a roupa, não tem como centrifugar ela, é na mão mesmo. Aí fica pingando água, tô até com medo de estragar o piso. Mas vai dar certo. Aí já lavei, tem roupa ali em cima também no cordão, tem lençol. Que é o lugarzinho que eu fico assistindo vídeo enquanto eu lavo roupa. E é isso mesmo que acontece quando você lava roupa num apartamento. Tem as louças pra lavar do almoço, os meninos estão dormindo no quarto. Vou dar uma arrumada ali daqui a pouco. Que hoje à noite tem culto. E vou continuar o vlog. Acho que até à noite eu continuo esse vlog. O fogão trocado. Olha quem me ajudou a trocar. Mas segura pra mamãe, a mamãe corta. E esse fogão aqui, já falei pra vocês a idade dele, né? Ele tá bem idosinho. Mas ainda funciona direitinho. E eu limpei ele aqui embaixo. Ó. Ele tá velhinho, mas ele ainda. Se sujar da idade dele mesmo, ó, mas tá bem limpinho. Que eu esqueci de gravar na hora que eu tava limpando. Então eu troquei o alumínio. Vou botar os ferros dele agora. Ah, Todo vídeo na hora de filmar ele erra. Vai de novo. aprendo, vou de novo. Quase eu não sei. Quase! Não, sempre na hora de filmar eu erro. Não vai Vai. dar certo, mas eu vou ver. Tem calma. Ah, eu não é meu amigo mais não. Hoje mais ninguém não, meu Deus. Última tentativa. Vai. Deixa eu treinar. Eu parei de gravar e deu certo de novo. Alegria de uma dona de casa. Cozinha limpa. Agora partiu sala. Não tô aparecendo porque eu não estou aparecível hoje, gente. Você percebeu que as minhas roupas estão tudo sendo lavadas? Pois é, eu não estou com roupa de aparecer no vídeo. Isso aqui é coisa do papaizão. Vai ficar assim por enquanto mesmo. Não tem onde colocar, então fica aqui. Esse CD eu já quis jogar fora, mas ele não deixa. Sempre que ele quer, que ele nem vai escutar. Mas, deixa aí, né? Agora eu vou lá pra sala, dar uma arrumada. Só arrumar mesmo. Limpar o chão e organizar essa mesa. Temos pequenas mudanças. Troquei o sofá de lugar pra ver se melhora com o espaço, que tava muito apertado. Vou esperar o papaizão chegar pra ele, pra ver se ele concorda, se dá certo. Eu gostei, ficou legal. O que que você acha? Ficou bom assim ou melhor daquele jeito? Vamos deixar por alguns dias, né? Tem um espaço ali da árvore de Natal, se ela chegar antes do Natal, né? Quem sabe, não sei. Agora eu vou olhar como é que os meninos estão lá dentro, que eles estão muito calados. E eu vou cuidar e me arrumar, que já tá quase à noite. Agora engomar as roupas para ir para a igreja. Olha a minha agenda que eu peguei de manhã para fazer uma tag, gravar uma tag aqui. Agora são 6 horas, eu vou cuidar, arrumar, para me arrumar, arrumar os meninos e esperar o papaizão para ir para o culto. Olha só quem apareceu no final do vídeo. Eu vim só me despedir de você. Agradecer por ter passado esse dia com a gente. Foi um dia bem tranquilo por aqui, graças a Deus. Agora eu já tô pronta pra ir pra igreja. Os meninos estão, o Berk tá lá na sala assistindo e a Bel ainda tá dormindo, mas ela tá banhada já. Quando ela acordar, eu vou só vestir a roupa de ir pra igreja. E pronto. Então o nosso dia foi assim. Esse é o meu look do culto hoje. A minha saia, que já sabe ir pra igreja sozinha. Eu amei essa saia. E a minha blusinha também. E essa Melissa. Vou de chinela baixa mesmo hoje. Eu realmente tô só com essa saia e a preta. E um azul. Tava com as roupas que não estavam mais cabendo em mim. Então eu preferi tirar do guarda-roupa. Tanto que tá ali vazio o guarda-roupa, só com alguns vestidos. Que eu até vou ver se vai dar certo ainda usar, porque eles ficam curtos. E pra sentar no altar não é legal. E eu tô só com essa saia mesmo e com a outra, porque ela tem um comprimento bom. Dá pra sentar no altar e não aparece as pernas, né?
Então eu me despeço de você com muita alegria, como sempre. Que Deus te abençoe a tua casa, a paz do Senhor e até o nosso próximo vídeo.